inside. I'm not one of those who can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a big house where we both could live. If I was a sculptor, but then again, no, or a man who make potions and travel and show. I know it's not much, but it's the best I can do. My gift is my song, and this one's for you. And you can tell everybody this is your song. And maybe it'll quite simple, but now that it's done, I hope it don't mind, I hope it don't mind that I put it down in words. How wonderful life is while you're in the world. Sat on the roof and kicked off the moss while I feel all the verses. Well, they got me quite cross. The sun has been quite kind while I wrote this song for the people like you that keep it turned on. So excuse me for getting, but there's things I do. You see, I've forgotten if they green or they blue. Anyway, the thing is, what I really mean, yours are the sweetest eyes I've ever seen. When you can tell everybody this is your song, and maybe quite simple, but now that it's done, I hope it don't mind, I hope it don't mind that I put down in words how wonderful life is while you're in the world. Fala, galera ligada no TV Cifras. Hoje eu trouxe um sucesso do Elton John, Your Song. Música que eu fiz a pedidos, hein? Bom, é uma música fácil, não tem muito, não tem técnicas de batida, é só dedilhado. Os acordes não são acordes complicados, não tem muitos acordes com pestanas, então posso dizer que é uma música para um pouco além do iniciante, ok? Então vamos lá. Essa música você vai ter que mais interpretar do que tocar. Vai por mim, se você quiser mandar bem numa roda de amigos aí, toca com sentimento, canta com sentimento e toca com pegada, com dando suavidade, dando intensidade na hora que tem que tocar, na hora que tem que ser, ok? Essa é a dica que eu dou pra você ter uma boa interpretação. Vamos lá. Pra começar, com capa na quarta casa pra ficar confortável pra minha voz. Toque no tom que fique confortável pra sua voz, ok? Pra pegar a música, eu sugiro até que você bote o capo aqui na casa 4 e vá seguindo os acordes aqui. Bem, pessoal, vamos falar dos acordes da introdução, ok? Ré, Sol, Lá, Sol. Muito simples. Agora, como a música é em piano, eu adaptei para violão. Então ficou assim, ó. E aí cai no verso. Os acordes do verso são bem simples. Ré maior, Sol, tem aqui, ó, um Lá com baixo em Dó sustenido, né? Fá sustenido menor, Si menor, Si menor com baixo em Lá, Si menor com baixo em Sol sustenido, Sol de novo, tá, ok? E agora, ó, Ré com baixo em Lá, ó,
depois Lá, Fá sustenido com sétima, Si menor, Ré, Mi menor, Sol e Lá. Eu acabei de fazer para vocês os acordes todos do verso, né? No segundo verso acaba em Ré. Vamos falar da levada do verso, ok? O dedilhado é simples, ok? É um dedilhado, ó. Sempre tocando na cabeça do acorde, ok? No tempo certinho. Fica, olha. Bem simples, mais devagar. Mais simples que isso aí, não dá. Agora é o seguinte, vai ter certas horas que você pode optar, né, por... Você tá tocando, né? Percebe até que nessa parte aqui, depois do Fá sustenido com sétima. Ok? Inclusive, durante o dedilhado, você pode aumentar a intensidade batendo no violão, né? Como eu faço pra chamar o refrão. Fica assim, ó, ó. Yours are the sweetest eyes I've ever seen. Ó, batendo. Porque o refrão eu optei por tocar batendo também, né? O refrão. Lá com baixo em Dó sustenido. Si menor. Mi menor. Sol. Aí vai ter aquela sequência aqui, ó. Depois. I hope you don't mind. Vai ficar... Si menor com baixo em Lá, Si menor com baixo em Sol sustenido, e vamos soltar aqui no Sol. Então fica. I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in words. Deixa a voz soar, solta o acorde aqui, não toca mais, e vem. How wonderful life is while you're in. No primeiro refrão, quando você acabar esse Lá aqui, ó, você vai estar brincando aqui com esse Lá e lá com quarta, né? Vê que de vez em quando eu dou, né? Eu deixo suar, né? Vamos cair de novo na introdução. E aí entra a segunda parte da música, né? A mesma sequência. E a música se repete até no final, no último refrão. A minha ideia pra você é que realmente no refrão você dê uma intensidade maior, né? Já na entrada do refrão, né? Que você vai puxar aqui pro Ré, você pode até optar por dar uma abafadinha aqui com a palma da mão, ó. E começar bater aqui no primeiro acorde, que é o Lá com baixo em Dó sustenido. Bom, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. A dica que eu dou é, vocês vão no cifras.com.br, acessa a cifra, muda o tom dela para Ré, caso ela não esteja em Ré, e toque exatamente como eu toquei aqui. Os acordes são os mesmos, tanto lá quanto nessa videoaula. Então, galera, bons estudos e até a próxima. Abraço! I buy a big house where we both